Você está procurando uma host de qualidade e confiabilidade? Passa no primeiro link na descrição. A Multihost tem o que você precisa. Eu utilizo e aprovo. Multihost, primeiro link na descrição. Fala aí, galera, beleza? Lendo aqui com mais um vídeo do canal para vocês. E hoje, moleque. Eita, os caras já estão dizendo aqui lecão hack. Não entendi. E hoje, moleque, eu tô trazendo aqui para você. Ei, já tem hack. Ah, cara, que merda. Fala aí, galera, beleza? Lendo aqui com mais um vídeo no canal, trazendo pra vocês. Os caras tá zoando, filho. Foram me zoar a partida passada, dizendo que eu não ia ganhar, nós viramos o jogo e ganhamos. E os caras agora caem no meu time. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos rushar logo aqui, vamos rushar logo aqui, bravo. Vamos rushar bravo aqui logo, ó. Ó, fundo B. Fundo B de. Cadê os moleque? Cadê os moleque aí, amigo? Cadê os caras? Ué? Sei que os caras tava dentro do bombe? What the fuck? Os caras do meu time vai começar de M14 aqui. Cadê? Mano, e sobre o comecinho do vídeo aí, eu fui começar a gravar Ranked e o cara tava usando hack. E de cara assim eu já mandei logo pro GM Viriato. E ele já baniu o moleque de cara. Então, cara, se tu tiver usando hack na Ranked e eu tiver gravando ou algum review tiver gravando, velho, você vai tomar ban na hora, filho. Na hora. Na lata, tipo, de imediato. Então, ou não usa hack, velho, ou então pelo menos desliga quando tiver na ranked. Oh, não, velho, pinei! Ou então não liga nada, velho. Se entrar alguém da gente na ranked, vai ser GG ban pra vocês. Porque a gente não tá mais nem banindo pelo site. A gente bane direto pro GM. Então, o ban é imediato. Então, se tiver usando hack, vai dar adeus à conta, beleza? Esse carinha aí que eu botei, Lecão 157, foi pro saco. Vamos continuar jogando aqui. Vamos focar aqui que eu tô aposentado, velho, desse jogo. E eu tô jogando aqui, galera, com as duas coleções mais raras do jogo. Mais raras não, desculpa. As duas coleções mais populares do jogo, que é a Camo Clássica, que vem com a AK Camo, a WM Camo e a Desert Camo. E as duas armas VIPs, que são as Dragão Dourado, que é a Machado Dragão Dourado e a Kukri da Dragão Dourado, beleza? Olha, o time ganhou, velho. Boa. São as duas coleções mais populares, tá ligado? Então já mete o like aí se você quiser a coleção mais rara, eu vou fazer também. Então já mete o like aí, boladão, tá ligado? Já mete o like, boladão, tá ligado? Porque nós é mito, tá ligado? Olha aqui, vamos ver se eu acerto esse cara varado. Acertei. Matei não, mas acertei. Ui! Vem não, vem não, vem não, não me mata não. Ui! Jogou granada errada. Tá em cima ou tá embaixo? Boa, moleque. Sabia que eu tinha acertado. O time tá brabo, moleque. Eu tô meio aposentado nesse jogo, mas tamo ganhando easy. Tamo ganhando easy. Essa é a terceira vitória do dia, de três partidas, então. Tá nice, moleque. Tá nice. O moleque nem sabe o que que aconteceu. Opa! Opa! É outra aqui, ó. Quer outra? Ah, não, velho! Me empolguei, me empolguei. Fundo, fundo, fundo A. Fundo A3. Vai, vai, dá um chutão nesse cara. Dá um chutão, dá uma voadora nele, dá uma voadora nele. Ih, sabe não. Sabe dar a voadora de Jeová, não. Ih, errou. Acertou. Os caras voltaram, eu acho, velho. Eita, o cara pegou a 12 do Jorginho. Ó, o louco, o cara jogando a IPB, velho. É mandar um salve pros caras da sala, aproveitar que eu tô um merda aqui, tô só morrendo. Wizard Black, pro Prank GG, pro Walker Tamo Junto, pro BDM Dragon, pro Sha N,
FT Unk, Rafa, pro Artuzinho, pro Deadpool 39. Eu acho que esse Deadpool 39 já saiu em algum vídeo meu. Então, salve pra todo mundo e já mete o like aí se você quiser ver o vídeo da coleção mais rara, com as armas da coleção mais rara. Então, GG e já mete o like, hein? Galera que tá usando hack na Ranked, velho, faz isso não, mano. Vocês acabam com a Ranked do jogo. A Ranked é o que ainda tá divertido no jogo, então tá foda. Vai voltar a página do clã e eu acho que o beta vai voltar a ser aquele competitivo foda que tinha antes. Só um spoiler, a página do clã já vai vir agora, hein? Então, é Nizes, lendo fiato. Como assim, cara? É a Pri. É a Pri. Pri é mito, rapaz. Tu acha que a Pri vai ficar 7/2? Lennon, não foi levar, não levou o filho na escola hoje. Claro que eu levei, cara. Já tá tarde, já. Vamos ruxar esse fundo aqui com esse carinha aqui da 12, ó. Eita. Ué. O cara tá, velho. Ponte. Morri bestamente, mas o time tá como, filho? Vai ser 5-0. Voltou base, Lennon. Eu tô morto, amigo. Caraca, que bala, meu velho. Que bala, mal velhos. Os caras de lá já estão quitando. E vai ser GG. Vai ser GG. Meio. Ajuda. Boa. Eu acho que o time ainda vai ganhar esse round, hein? Foi B. Dá aquela pinada básica. Piscina. Caraca, o moleque pegou. Boa. Defusa, amigo. O cara tá pensando que tem mais gente vivo, cara. Então foi mais um GG pra nós. 3 partidas, 3 vitórias. Vamos ver se a gente joga mais uma. Foi muito rápida. Eu tô muito ruim, cara, no jogo, porque eu não tô jogando esse jogo, então tá difícil, meu amigo, tá difícil. Vamos entrar em outra aqui, vamos ver o que é que dá. Vai. Joga. Pega esse C4 aí, amigo. Ih, caiu um no nosso time? Não. É o time de lá. Toma essa granada aí, vai. Ih, atirei no próprio time, amigo. No próprio time. 2A. Calma, meu filho. Calma, filho. Ó, o cara, como é no smoke? Como assim, filho? Tinha nem smoke ali? What the fuck, meu? Vai chorar? Vou jogar uma covarde aqui, ó. Ó, puxa aqui, vai. Puxa aqui, ruxa. Não. Mentira que eu... Opa! Quer outra? É outra? Vem. YouTube caga. Segundo andar. Caga o quê, cara? Vem. Vai dar GG, amigo? Cadê o time? Só tem o cara da B, o cara da A, amigo. O time não entra, meu. Nem é mod review. Respeita, cara. Eu sou um aposentado que tô em dia, filho. Câmera em dia. Eita. Aposentadão com a mira em dia, tá ligado? Vem, pai. Mete a cara aí, pai. 3, 2, 1. Ninguém. Tá, pai, que smoke é essa aqui, amigo? Smoke é essa aqui, amigo. Ih, tomou um. Mirado. Vai, diz. Tomou dois. Diz, mirado, vai. Eu quero ouvir. Mirado. Quero ler, na realidade. Muito easy. Ó o gás.
Ó, o cara disse que não é mod review. Me chama de lixo. Aí agora quer. Ih, deu ruim. Vou pra cima da granada mesmo. Quero ver, vai. Mete a cara aí agora. Ui. Eu vou entrar aqui, já vou entrar aqui. Ô, louco, mas faz isso não, amigo. Amigo. Amigo, faz isso não, amigo. Cadê? Vem, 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 vem. Caraca, meu. Como pode? Acaba de ser filho do bode, o cara já matou. Os caras vêm certinho. Que é isso? YouTube acha que é mod review. Aham. Deve ser. Deve ser fake. Não é não, cara. Ai, Jesus. Deve ser fake. 4-0 pra nós. Um a menos é muito. Não existe nenhuma mod review 4 star. Claro que não, amigo. Eu sou uma estrela. Sou uma estrela. Já vou rushar aqui, MF. Ó. Quanto mais maluco que tem pra rushar. Quanto mais maluco que tem pra rushar. Já vou entrar como se não houvesse amanhã. Ui, papai. Eita! Morre não, filho. Ia matando. Matei quem ali? Quem é aquele deus ali? Ah, velho. Acabou. Acabou? Tá muito easy. Tum. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar aquele seu like aí. Se você curtiu, deixa o like. Compartilha aí, comenta. Eu tô até desaprendendo aqui. Faz tanto tempo que eu não faço vídeo. É nóis, tamo junto. Valeu, fui!